Ok, Joquinha, como é que você coloca um elefante na geladeira? Não sei. Abre a porta, coloca e fecha a porta. Como é que você coloca uma girafa na geladeira? Abre a porta, coloca e fecha a porta. Não, você tira o elefante, coloca a girafa e fecha a porta. Tá. Um leão estava fazendo uma festa. Todos os animais estavam lá, menos um. Qual é? O flamingo. Não, a girafa, porque ela tá dentro da geladeira.